Bom dia, pessoal. Sejam bem-vindos a mais um vlog. Hoje estamos pela Minhoteira. Minhoteira, situa-se em Loureiro, uma freguesia de Oliveira das Meis. A parte onde eu estou está ali no intermédio entre Loureiro e Pinheira da Imposta, ou seja, muito perto da minha terra natal. A muito poucos quilómetros de casa, por acaso, devo desde já dizer. Estou aqui a dar uma caminhadazita com a Helena, ali ao fundo. E o que é que acontece? O céu está muito encoberto e então lembrei-me que era uma boa oportunidade para vir tentar fazer uma fotografia aqui à beira-rio ou isso. É assim, vou ser sincero. Eu já passei daqui outras vezes no passado e nunca consegui fazer nada. Muito honestamente, eu não acredito que hoje vá ser alguma coisa diferente. Mas why not give it a try? Como dizem os ingleses, americanos e afins. Então, vai aqui uma exploraçãozinha. Trago-vos comigo, não é? Devo desde já dizer, fotografar floresta, bosque ou mato é muito difícil. Para mim é muito difícil, é muita coisa a acontecer, é uma situação muito caótica. Isto, eu vejo-me lixado para conseguir encontrar um sujeito, vejo-me lixado para conseguir ter uma imagem mais simples, mais eficiente. Não sei se posso aplicar o termo, mas a questão é esta: eu batalho imensamente quando é nisto, e então ando aqui um bocado às voltas a tentar encontrar um primeiro plano. Mas também é aquela questão: se isto fosse fácil, não era tão divertido. Ou pelo menos é isto que um gajo tenta dizer para se convencer, não é? Eu já vejo o rio agora. Sujeitos para fotografar. Acho que é por causa disso que eu vim aqui tantas vezes no passado e nunca consegui fazer nada de jeito, não é? É assim, sou a dizer. Não vou dizer que não dá para fazer aqui uma boa imagem. Acredito que dê. Para quem souber o que está a fazer na floresta. Vou-vos dar um exemplo daquilo que eu digo de dificuldade em encontrar um sujeito nas condições que eu quero. Estão a ver esta árvore? Na minha opinião, espetacular. Gosto da forma dela. Como é que eu gostava que ela tivesse? Podada? E vá noutro sítio. Não era à beira destes troncos e no meio desta confusão toda. Se esta árvore estivesse umas árvores ritmadas atrás dela com alguma distância, estudava uma excelente foto. Assim, não. Bolas! Estou eu à beira-rio. É apenas um rio com duas margens. E pronto, muito honestamente, por muito que tente, eu não consigo fazer aqui milagres. Ou seja, é arriscar da lista. Este é o problema de vir para o meio do mato sem os botões. E pronto, é assim, pessoal. Chegamos então assim ao fim de mais uma caminhadazinha. Neste caso, redescoberta pela minha área local. Não encontrei nada de jeito aqui para fotografar. Muito caos, como vos falei há bocado. As margens de rio não são apelativas, não há elementos fortes. Existe a presença de algum lixo também que distrai. E quando digo lixo, digo mesmo lixo. Ao fim e ao cabo, valeu pela caminhada, pela companhia. Valeu pelo contacto com a natureza, que também é muito importante.
Mas isto faz-me criar uma grande conclusão. Pelo menos neste caso. Santos à porta de casa não fazem milagres. Portanto, pessoal, sem mais coisas e sem imagens, oba, para vocês não ficarem tristes, eu vou mostrar imagens que fiz por aqui pela zona nas minhas visitas passadas. E pronto, ficamos assim. Portanto, pessoal, até um próximo vídeo, se não nos virmos antes. Tchau, pessoal.